Olá, galera! Bom, hoje eu vim aqui ensinar vocês uma coisa super legal, que é essa flor ou estrela, você decide chamar ela como você quiser, de papel, muito fácil. Olha que super legal que ela fica. Bom, o que que a gente vai precisar para fazer essa estrela ou essa flor de papel? A gente vai precisar de 10 saquinhos de pipoca desse branquinho, 10 dele, cola bastão e tesoura. Bom, primeiro passo. Você vai pegar os 10 saquinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você vai pegar os 10 saquinhos e vai colar um no outro. Como? A gente vai passar a cola aqui e aqui no meio. A cola bastão, porque a outra é muito ruim, ela fica esparramando, não é muito legal. Bom, passou aqui e aqui no meio, você vai colar o outro por cima. Sempre na mesma direção, tá? Não cola assim ao contrário. Cola pontinha com pontinha. Ver se tá certinho. Cola os outros. Bom, aí você vai colar os 10. Vai ficar assim. Todos 10 colados. Tem 10. Depois que você colar os 10 pacotinhos, a gente vai cortar a pontinha em V. Você marca o meio dele. Dá mais ou menos uma dobrada assim para marcar o meio. E vai cortar em V aqui. Tendo cuidado para não ficar picotado aqui. Então você acerta. Senão, na hora de você abrir, vai ficar feio. E do outro lado. Depois que você cortar ele em V, assim, você vai pegar a cola e vai passar aqui no meio. Do mesmo jeito que você colou os outros, tá? Passar aqui. E agora chegou a hora da gente abrir. Segurou, segurou o outro lado. Nós vamos abrir. Cola uma pontinha na outra, onde você passou cola. E ajeita a sua flor ou a sua estrela. Como você quiser chamar. Bom, e assim. Ela vai ficar depois que tiver abertinha. Vai endireitando. E aí, se você quiser, você pode colocar uma bolinha de papel, igual eu fiz, fica parecendo uma flor. Pode fazer um furinho aqui e pendurar na parede. E vai ficar linda a sua festa. E aí, gostaram? Bom, quem gostou, curta, compartilha. E não se esqueça de se inscrever lá no nosso canal. Tchau, até a próxima!